O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a Vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou os doze e começou a enviá-los dois a dois, dando-lhes poder sobre os espíritos impuros recomendou-lhes que não levasse nada para o caminho a não ser um cajado, nem pão, nem sacola, nem dinheiro na cintura. Mandou que andasse de sandálias e que não levassem duas túnicas. Jesus disse ainda, quando entrardes numa casa, ficai ali até a vossa partida. Se em algum lugar não vos receberem, nem quiserem vos escutar, quando sairdes sacudia a poeira dos pés. Como testemunha contra eles. Então os doze partiram e pregaram e todos se convertessem, expulsando muitos demônios, curando numerosos doentes e ungindo-os com óleo. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos irmãos, o Evangelho desta manhã, relata-nos. Jesus que escolhe e envia os apóstolos dois a dois para que eles possam assim levar a presença de Deus nas diversas localidades, dando-lhes o poder necessário para a missão de curar os doentes, expulsar os espíritos maus e também é, prevenindo-os de que caso não fosse recebido em algum lugar e sacudia a poeira como testemunha contra eles e assim eles foram né, de lugar em lugar de comunidade em comunidade cumprindo o mandato missionário que é de levar a boa nova do reino de Deus a todas as pessoas esta missão hoje ela é confiada a cada um de nós, né? todo batizado na igreja. Papa Francisco vem sublinhando muito isso, né? A nossa presença como testemunha, uma igreja discípula e missionária que celebra a palavra de Deus. Como nesta manhã nós aqui viemos para ouvir e escutar a palavra de Deus, ela que é alimento, é luz alimenta a nossa vida, a nossa espiritualidade, mas também nos convida a sermos hoje no mundo como outrora Jesus enviou os apóstolos, discípulos, hoje somos nós, né, que somos enviados. É importante a gente nunca perder essa dimensão da fé. A nossa fé não resume-se apenas ir na missa e celebrar a missa. Isso é muito importante, mas é preciso também dar o testemunho hoje mais do que nunca precisamos é, ser presença de Deus ainda mais no mundo tão pagão como nós vivemos né nunca talvez na história da humanidade é, mesmo com mais de dois mil anos de cristianismo de igreja mas as pessoas ainda estão bastante distantes fechadas indiferentes em relação às coisas de Deus então é, a missão é grande o desafio também e mais do que nunca nós também somos convidados enviados nós somos hoje os apóstolos os discípulos que Jesus conta para que a palavra de Deus chegue a tantos corações que ainda é, estão fechados para a palavra de Deus então o Senhor te, nos convoca e o batismo nos dá esta missão né quando nós somos batizados nós recebemos da igreja aquela tríplice missão, né? De ser sacerdote, profeta e rei. Que é a tríplice missão que é dada não ao, só ao padre, o bispo e o papa. Anunciar a palavra de Deus, dar testemunho também os padres. Eles foram consagrados para isso, mas todo batizado. Você que está sentado, você que está em casa ouvindo, você que foi batizado. Filho, membro da igreja, hein? você também é chamado no teu trabalho, na tua família, no teu casamento, no ambiente social, em qualquer lugar onde você estiver, dentro da igreja, fora da igreja, principalmente fora da igreja, e às vezes aqueles que mais precisam ouvir estão fora da igreja, é. porque eles não vêm na igreja, então a igreja tem que ir até eles, não é assim? Nós aqui viemos para ouvir, e aqueles que não vêm? Como é que eles vão ouvir? Através de você, através de mim, através do nosso testemunho. Então que nós possamos assumir esta, este chamado, este compromisso, dando testemunho da nossa fé, vivendo a nossa fé, nos alimentando dela, é, participando das missas, sim, é, nutrindo a fé, fazendo com que ela cresça, mas dando frutos, uma fé operante, né, uma fé que seja capaz de produzir frutos e os frutos são o testemunho, o empenho missionário que nós somos chamados a dar neste mundo em que nós vivemos. Também você e eu somos enviados em missão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.